lei garante que as empresas com mais de 100 funcionários devem destinar de 2 a 5% das vagas disponíveis para a contratação de pessoas com deficiência. Aqui em Minas, 37 empresas participaram de um prêmio que consagrou as boas práticas neste assunto. A Eliane tem uma consultoria especializada em fazer a ponte entre empresas e pessoas com deficiência que querem ser contratadas. A nossa finalidade é incluir, para além da lei de cotas, é incluir o profissional baseado no perfil profissiográfico dele, das competências que ele tem e no potencial de desenvolvimento. Por causa dessa iniciativa, ela foi uma das vencedoras do Prêmio Empresa Inclusiva, criado pela Secretaria de Desenvolvimento Social de Minas. Ao todo, 37 empresas e empreendedores concorreram. A ideia é dar visibilidade a boas práticas de acessibilidade e inclusão. Nós tivemos vários critérios publicados no edital. Um deles é a questão de acessibilidade nos locais de trabalho, o relacionamento, o bem-estar das pessoas com deficiência, a forma de tratamento dessas pessoas, dos funcionários com deficiência, o cumprimento da lei de cotas. Tem projetos muito ricos, tem práticas com potencial de replicabilidade, que é um dos critérios que foram colocados no edital. Jesus é gerente de uma das empresas que recebeu menção honrosa. Na companhia, que tem sede em Contagem, trabalham pessoas com deficiência auditiva. E nós temos teatros, né, em que essas festas comemorativas, todas que a empresa patrocina, esses portadores de deficiência auditiva participam através de teatros interativos, né, com todos os colaboradores. E alguns gestores se sentiram na obrigação, inclusive, de aprenderem, para poder se comunicar melhor, para poder interagir melhor com esses portadores de deficiência. Uma lei federal prevê que empresas com mais de 100 funcionários precisam contratar uma porcentagem mínima de pessoas com deficiência. Mas a luta agora é para que esses profissionais sejam valorizados dentro das empresas. Todos os profissionais, inclusive o profissional com deficiência, é a mesma coisa. Ele, quando ele trabalha, exercendo a função que ele escolheu, ele se sente muito mais valorizado, a produtividade é muito maior e o desenvolvimento dele também é de acordo com o que a empresa espera. É só precisa mesmo de que seja reconhecido o seu trabalho.